Já tá clareando bastante já, pessoal. Olha só que beleza. Assim que chegar lá, eu vou acender a fogueira, preparar aquele cafezinho especial. E tá frio, pessoal. Só que eu coloquei por baixo do moletom, eu coloquei um colete de lã. E eu não tô nem na metade do caminho, já tô quente já. Já tô com calor. Daqui a pouco eu vou ter que dar uma pausa para tirar pelo menos o colete e ficar só com o moletom. Tem um pé de ameixa aqui, ó, que tá lotado de ameixa. Eu vou ver se eu cato umas ameixas pra mim. Tá bonita. Tá bem aqui, ó, nesse pé. Belezinha. Tá um pouco verde. Eu gosto de parar aqui, pessoal, para mim ficar olhando a mata e ouvindo o canto dos sabiá, né? Que agora a gente tá na época do sabiá. Vai até setembro, eu creio, né? Até finalzinho de setembro. Tô vendo umas aqui, mas não tô ouvindo elas cantarem. A sensação de andar aqui nessa rua pela manhã, pessoal, é a coisa mais incrível pra mim. Pessoal, eu tava vindo aqui atrás, a uns 20 metros mais ou menos. Aí encontrei uma família de jacu. Tava comendo abacate no chão. Pena que não deu pra filmar, eles são muito ligeiros, muito rápido. Rápido e arisco. Ah, que dia maravilhoso. Obrigado, Deus. Obrigado por esse dia, Senhor. Tá incrível. Uma vez, pessoal, tava passando por aqui, ó. Aí cruzou uma lontra aqui, ó. Saiu dali de dentro, né? Tem uma quedinha d'água ali. Tem outra aqui embaixo. Ela cruzou a rua aqui, entrou aqui, ó. Quando eu corri pra mim tentar filmar ela, ela tinha sumido no meio do mato. Eu consegui ouvir o canto de um sabiá, pessoal. E ele tá nessa árvore aqui, ó. Cara, vou falar pra você. Eu adoro, cara. Eu amo ouvir o canto desses pássaros, cara, do sabiá. Nossa, é muito gostoso, cara. Acalma a alma da gente, sabe? O espírito da gente. Pessoal, uma coisa que eu nunca tinha reparado aqui na estrada aqui que eu sempre passo é essa trilha aqui, ó. Olha só. Eu nunca entrei aqui, pessoal. Ela sobe aqui, ó. Aí passa no meio daquelas duas árvores ali em cima. Aí vai lá pro fundo lá. Deve ser top ali dentro, hein? Eu nunca entrei aí. Eu sou louco pra entrar aí. Eu acho que eu vou dar uma subidinha lá, só pra me dar uma observada. Pena que aqui é meio... Tá meio íngreme e tá escorregadio também. E eu não vim de
de botina, pra cá eu vim de tênis, pessoal. Ainda bem que tem uma raiz aqui, ó, pra segurar. Essa aqui tá um pouco solta. Ah não, tá firme. Achei que ela tava solta. Uxa, tá liso demais aqui, pessoal. Olha só como que é lá pra cima. Eu nunca tinha entrado aqui, ó. Passei aqui nessa estrada há 2 anos e nunca entrei aqui nessa trilha. Olha só, ela continua ali, ó. Atrás daquela árvore ali, ó. E vai lá pra cima. Mas eu tô achando que isso aqui é área particular. Porque lá onde eu acampo não é, aqui é. Madeirinha boa ali, ó. Parece madeira de jabuticabeira. Excelente para fazer forquilha. Fiquei ofegante só de subir um pedacinho aqui, ó. Ah, vou tirar um dia para mim vir aqui e ir lá pro fundo. Tem um pé de banana ali que tá com cacho grande. Ali tem mais 2. Mais 3 pés, ó. 2 tá com cacho também. Só que tá verde ainda. Caramba, e andaram entrando aqui, ó. O mato aqui tá amassado. Se ela tivesse granada, não sei não, hein, se eu não ia pegar ele. Tá no meio do mato. É banana prata. Tem mais 2 cachos ali. Vou chegar perto lá pra você ver, pessoal. Olha ali o tamanho do cacho, ó. Bem ali, ó. Tá verde, ó. Tem outra aqui, ó. Tem outra aqui entre as folhas. Daqui dá pra ver ele. Ah, mas não dura muito tempo não. O pessoal tá passando aqui sempre. Eles acabam pegando. Se tivesse granada, eu ia pegar um cacho pra mim esconder aqui. Eu ia levar lá pro acampamento. E deixar lá. Eu achei moranguinho silvestre aqui, pessoal. Pessoal, o sabor é idêntico ao sabor do morango, de verdade. A diferença é que esse aqui é silvestre. E tem bastante aqui o pé dele. E tem gente que cultiva isso aqui em casa.
Não tive tempo de acabar esse abrigo, pessoal. Ficou faltando esse lado aqui para fechar. O tripé tá aqui que eu fiz, né? Deixei ele montadinho aqui. Amarrei com cipó. Tá uma bagunça aqui dentro, pessoal. Por sorte tem madeira seca aqui, porque tá tudo úmido, pessoal. Choveu esses dias, então aqui tá muito úmido. Se eu fosse acender fogueira aqui e não tivesse essas madeira seca aí já era o dia aqui pra mim. O fogãozinho também tá aqui. Ele tá se desmanchando aos poucos. Tá ficando só a grade que eu coloquei aqui. Mas ainda dá pra acender fogueira aqui ainda. Vou ver se eu consigo acender fogueira aqui. Caminhadinha não é fácil não, pessoal. Da minha casa aqui, 7 km. Quer dizer que para vir e voltar são 14 km. Eu achei um pouco de araucária seca, né? Folhas. Aí eu coloquei aqui na mochila para iniciar fogo. É bom demais. Pessoal, eu trouxe aqui um pedaço de bolo, uma fatia de pão. Dessa vez eu trouxe meus dois power bank, né? Esse aqui eu comprei. Esse aqui é 20.000 ampere. Esse aqui foi eu que fiz, ó. Esse aqui tem a faixa de uns 10.000 ampere mais ou menos. Eu tinha a plaquinha lá em casa, tinha umas baterias. Aí eu montei essa caixinha aqui de PVC. Tem duas entradas aqui USB, né? Tem uma micro USB e uma tipo C. E aqui na lateral tem entrada para carregar iPhone.
Ficou top demais, funciona bem pra caramba. Tô com ele há mais de ano. Essa faca aqui também, na verdade era um facão. Eu improvisei um cabo aqui, né? Tirei aquele cabo de plástico feio. E essa bainha aqui, pessoal, era de material, era uma mangueira de bombeiro que eu aproveitei. Aí eu modelei, né? Cortei e fiz essa bainha. Botei aqui não sei como que chama o nome desse negócio aqui. Aí eu tô usando ela, é boa pra caramba, tá bem afiada. Trouxe também esse serrote aqui dobrável. Peguei na promoção na Shopee, paguei R$19. Corta demais, pessoal. Pensa num serrotinho bom. E aqui, pessoal, eu carrego isqueiro. Dá para carregar fósforo também, os palitos, né? Mas eu não carrego fósforo aqui porque ainda entra água aqui se ele cair na água. Isso aqui é feito, eu mesmo que fiz também, é feito com câmera de ar de bicicleta. Aí eu costurei aqui embaixo. Fiz coloquei a madeirinha aqui, um plásticozinho aqui para prender ele. É só tirar aqui, abrir ele e guarda o isqueiro lá dentro. E esse aqui, pessoal, isso aqui é aqueles frasquinhos de vitamina. Então aqui dentro eu coloquei um isqueiro pequeno, coloquei fósforo e aquela lixinha do fósforo, né, que serve para riscar. Isso aqui, se cair na água, não tem perigo de molhar, não. Eu trouxe também aqui aquele suporte peitoral para a câmera. E tem trouxe um binóculo, um monóculo também que está aqui, né? Alcança 8 km, bom pra caramba. Comprei na Shopee também, paguei acho que R$24, um negócio assim. Aproveita as promoções relâmpago e pega e compra. Madeira aqui, parece que entrou um pouco de água aqui dentro do abrigo. Acho que a chuva veio de lado aqui. Mas esse aqui tá seco. Molhou um pouco aqui ainda. Ah, mas dá para iniciar fogo tranquilo. Aranha.
Essa faca aqui, pessoal, eu coloquei aqui, ó, essa presilha aqui para pendurar na calça. Só que essa calça aqui não usa cinta, ela usa cordão para amarrar. E ela passa por dentro, então não dá para prender ela na calça. O tempo fechou, pessoal, parece que vai chover. Poxa, ontem o tempo tava bom e eu tava trabalhando, né? Hoje que é minha folga. Olha o tempo como tá fechando. Mas pra lá tá um pouco escuro. Tava querendo prender. Tive que amassar um pouco ali para encaixar aqui dentro. Tava tombando para lá. Agora firmou. Enquanto o café não fica pronto, pessoal, vou sentar um pouco aqui dentro. Tem uma bagunça aqui dentro que eu empilhei as madeiras aqui. Tem até ninho de formiga que criou aqui dentro. Fizeram um ninho aqui dentro. Se eu mexer aqui vai começar a sair um monte de formiga. Tem bastante pernilongo também. Então é melhor nem mexer. Ficar por aqui mesmo. Nossa, que cheirinho gostoso. Ah, nossa, que delícia, cara. Meu Deus. Agora eu vou pegar minha fatia de bolo, de pão. Caraca, mano, não podia ficar melhor que isso, viu? Que delícia. Olha o sol tá abrindo, ó. Beleza. Bolinho de leite, pessoal, ó. Macio, gostoso. Pessoal, isso aqui, ó, é um fone de ouvido. Ele funciona tão bem, microfone lapela. Muito bom mesmo, pessoal. Nossa.
Ô, cafezinho gostoso, meu Deus do céu. Nossa. Café feito a lenha, pessoal. É o melhor que tem. Ô, paz gostosa, pessoal. Oh, que coisa boa. Obrigado, Deus. Obrigado, meu pai. Ficar o dia inteiro aqui, ó, só curtindo esse lugar aqui, esse ambiente. Oi. Pessoal, lá de cima eu vi passar um bicho aqui. Eu tô achando que foi um coati. Caraca, passou muito rápido pra lá. Só vi o rabinho dele passando, correndo aqui. Acho que ele sentiu minha presença ali. Caramba. Ele entrou por aqui, ó. Não sei se ele deu a volta ali ou foi pra lá. Pra aquele lado lá, pessoal. Pra lá. Tem um pé de limão que às vezes o pé fica carregado. Eu vou lá dar uma olhada. Apesar que eu tenho um pouco de limão em casa, né? Ah, mas não custa nada ele dar uma olhada. Depois eu vou aproveitar também, pessoal. E vou coletar um pouquinho de gengibre branca, né? Que é a famosa raiz lírio do brejo. Tem bastante aqui, ó. Não vou coletar muita coisa, não. Vou coletar um pouquinho só pra me fazer chá. Olha, tem um pé de café ali, ó. Não, tem vários pés de café aqui, ó. Tem um que tá carregado ali. Caraca, velho. Escutei um barulho pra lá. Não sei, pessoal. Cheguei nessa área aqui, ó. Tô sentindo um arrepio aqui. Ah, volta. Ah, não tenho medo não. Maior que tá comigo do que o que tá aí fora. Aqui, pessoal, pé de café aqui, ó. Na minha frente aqui, ó. Tem alguns frutos, ó. Olha que beleza. Caraca, pessoal, o lugar, eu não sei o que é, viu? Mas desde a hora que eu cheguei aqui, tô sentindo arrepio no corpo inteiro, cara. Tem coisa ruim aqui, viu? Aqui o café, ó. Olha, tem uns frutos bons aqui, ó.
Caramba, susto, cara. Caiu uma folha aqui na minha nuca. Tomei um baita susto. Olha lá o pé de limão, ó, tem bastante limão. Ele tá bom, que ele tá verde ainda. Ah, verde não, tá granado, né? Tá quase maduro já. Eu acho que eu vou lá coletar uma meia dúzia pra mim. Caramba, o que que tem nesse lugar aqui que eu tô sentindo arrepio aqui no corpo? Ai, sai fora. Tá repreendido. Olha como o mato cresceu aqui, bloqueou tudo. E eu deixei a faca lá em cima. Não vou voltar lá pra pegar a faca não. Vou encarar aqui mesmo. Vou derrubando com as pernas. Olha como tá lotado o pé de limão, pessoal. Olha que maravilha. Olha só. Ó. Tá lotado. Ah, vou catar pelo menos uma meia dúzia pra mim. Olha isso. Ó. Vou pôr aqui na brusa. Maravilha, hein? Ó. Ah, pena quando eu tô com sacolinha. Vou coletar um pouco. Qualquer coisa eu dou um pouco pros colegas de trabalho. Tem uns espinhos feios aqui, pessoal. Eu não vim de botina, esse tênis meu é muito liso. Olha só. Que maravilha, rapaz. Isso aqui é saúde, pessoal. Fazer chá de agulha de pinheiro. E pôr limão dentro. Pôr um pouco de mel. Nossa, fica um remédio top para quem tem bronquite. Tá com o nariz congestionado. Isso aqui, nossa Deus, é uma maravilha. Fica aí a dica, pessoal. Anota aí. Chá de agulha de pinheiro. Morninho com limão dentro. Mel. E se puder, põe um pouquinho de gengibre ralada. Fica um xarope bom, hein? Olha só. Tá ruim de passar aqui. Cara, tem coisa pesada nesse lugar aqui, viu? Porque desde a hora que eu entrei aqui, pessoal, eu tô senti arrepio nos braços, nas costas. Agora eu senti uma leve pressão. Eu não sei, tem alguma coisa errada aqui, cara. Ah, vou sair daqui, que eu não tô legal aqui nesse ambiente aqui não. Aí quando eu tava lá atrás, pessoal, eu ouvi um barulho vindo daqui, ó. Parecia que alguém tava quebrando alguma coisa, algum galho, sei lá. Ah, vou voltar pra lá. Ficar lá no meu campo, lá tá mais de paz, de boa. Aqui tá, não sei o que tá acontecendo nesse ambiente aqui. Um arrepio que eu senti ali, pessoal. Aí, tô sentindo até agora. A volta tá repreendido esse mal, seja lá o que for. Tá queimado e amarrado pelo sangue de Jesus. Caraca, velho.
Pessoal, eu não sei se você já sentiu isso. Você chegar num local, num ambiente, e você sentir arrepio no corpo inteiro e uma pressão na cabeça. Se você já sentiu isso aí, pessoal, escreve aí no comentário aí pra mim ficar sabendo. Ó que beleza, pessoal. Que coisa boa. Peguei 8. Tem mais um pouco lá que um amigo meu me deu. Só que o que ele me deu tá bem maduro. Esse aqui tá melhor. Ele desse jeito aqui, ó. Olha que cheiro gostoso. Ele tá meio termo. Não tá nem verde nem maduro. Assim tá ideal para consumir ele. Caraca. O que tá acontecendo ali embaixo, aquele lugar? Nossa, Deus do céu. Que ambiente pesado ali, rapaz. Pessoal, eu juro pra você, viu? Assim que eu cheguei lá, eu entrei no meio do lírio do brejo ali. Senti um arrepio nas costas. Primeiro começou aqui no braço, ó. Aqui assim, ó. Depois passou pro outro. Depois foi nas costas. Aí depois senti aqui todo no pescoço. E uma pressão na cabeça, pessoal. Ali naquela área ali, ó. Ah, já sei onde eu vou levar. Ah, tem um saquinho plástico que eu trouxe o coadorzinho ali de café. Eu vou lavar ele, coloco no saquinho e coloco os limões junto. E já era, dá pra levar na mochila ali sossegado. Melhor do que levar solto lá dentro. Arrependido de não ter vindo de botina. Peguei uma. Eu acho que eu tô com um canivetinho aqui na... Olha aí, pessoal. Olha que beleza. Aí eu tiro aqui, ó. Fica só a raiz, tipo gengibre mesmo. Tem um leve sabor picante. Só que tem um gosto de lírio mesmo, da flor da planta. Olha. Ah, essa aqui tá velha já, tá passada. Um lado tá bom. Acho que esse lado aqui é o lado que tava exposto aqui. Pelo menos uma tá boa, né? Vou pegar essa aqui. Ah, essa também tá velha já. Deixa eu mais uma aqui, ó. Achei duas. Vou pegar só mais uma. Já dá pra fazer chá uma semana mais ou menos, que eu faço. Só eu que tomo mesmo.
Olha, pessoal. Eu acho que eu tô com um canivetinho aqui dentro. No meu bolso. Deixa eu ver. Ah, tá aqui mesmo. Beleza. Não precisa nem da faca, não. Só para tirar essa raiz mais fina aqui. Deixar só a principal. Oi, o chazinho dela é gostoso, pessoal. Ajuda a acalmar o estômago, o intestino. Não é bom exagerar, né? Fazer uma colher de sobremesa picada em uma xícara em 200 ml de água. Já dá para tomar bastante chá. Aí, ó, igualzinho a gengibre, né? É igualzinho. Só muda o sabor. Por isso que chamam gengibre branca. Oh, peguei bastante. Aí aqui, pessoal, eu lavo ela. Eu dou uma lavada, deixo bem limpo. Depois deixo no sol. Tem um cheiro bem característico da flor mesmo. Ó. Beleza, hein? Caraca. Tá fumaçando demais, olha só. Nossa. Eu acho que tem um pedaço da madeira lá que tá um pouco úmida. Olha só, pessoal, isso aqui, ó, é um pé de manga. Eu tinha jogado um caroço de manga aqui, ó. Aí brotou, ó. Já tá com mais de um palmo já. Olha só. Aqui é a semente aqui, ó. Beleza, hein?
aqui, minha esposa era na fogueira, tava de café com ela. Tava super isso aqui, ó. Vou mostrar uma cena pra você como ela ficou. Isso aqui, ó, é a esponja da natureza. Ó, olha como ficou, ó. Ó, ó. Top demais. Olha só, pessoal, como ficou, ó. Ó. Quem diria, um tempo tava fechado. Abriu, agora tá tudo azul o céu. Não tô vendo nenhuma nuvem. Olha o sol como tá lá embaixo, olha que beleza. Maravilha, hein? Se eu tivesse trazido minha rede, eu ia armar em algum lugar aqui, em alguma árvore pra deitar um pouco. Pessoal, eu tô pensando sinceramente em conseguir, na próxima vez que eu vier aqui, trazer essa lona preta que tá no teto aí e cobrir lá em volta, lá nos 3 lados dela, deixar só aqui na frente, que eu vou fazer uma portinha para mim entrar aí. Mas o chato é que as formigas entrou lá dentro, lá em cima, na parte de dentro, lá em cima, e fez ninho lá. Se mexer lá, vai sair formiga pra caramba de lá. Ai, ai, que bom. Que paz, meu Deus. Que paz maravilhosa. Sinceramente, estava precisando disso.
casa, ó.